pré-estreia somente hoje à noite. A Apunhalada. Eu adoro filme de terror. Eu detesto filme de terror. Eu devia estar estudando, eu preciso entregar um trabalho. Amor, eu consegui entradas de graça. De graça. Tem um filme da Sandra Bullock na outra Ninguém sala. Paga pra ver Sandra Bullock num filme, só se ela aparecer nua. Ah, mas um filme chamado Apunhalada você vê, né? Adrenalina, Maureen. É bom ficar assustado. É primitivo, sacou? Eu vou dizer o que eu saquei. O quê? Tá? É um filme idiota de branco sobre um bando de garotas brancas estúpidas que ficam se exibindo o tempo todo e morrem esfaqueadas, né? E desde quando a Sandra Bullock virou a Miss Etnia? Não, não é isso. O que eu tô falando é que o gênero de terror foi excluindo historicamente o elemento afro-americano. Quando você virou PhD em cinema negro, irmãzinha? Eu leio Guia Negro toda semana, tá legal? Eu tô falando do eu também, sei. Maureen. Eu leio Guia Negro. Eu posso ver filmes negros, corpos negros, roupas. Roupas negras, olhos negros, black eyed peas, qualquer coisa, até gato preto. Tô sabendo. Que loucura. Obrigado. Olá, pra você. Que isso? Lembrança do filme, presente do estúdio. Ah, e isso é branco. Valeu. Obrigado. Que romântico. Apunhalada. Baseado no livro Os Assassinatos de Woodsboro, de Gale Wellers.